Bom, pessoal, eu peguei o código já pronto, já o Blink, já vem no Arduino. Só fiz algumas alterações, que ele vem para o pino, um pmode para o pino 13 como saída, né? E com um delay de 1 segundo, né? Só para piscar o LED, né? Eu só alterei o código, vou disponibilizar o código na descrição do vídeo. Já está montado, eu utilizei aqui eu usei 3 pinos, né? O pino 9, pino 8 e pino 10 para fazer o sistema semáforo, né? E só alterei alguns códigos. E vamos ver como é que ficou o resultado aí. Vou compilar o programa para dentro do Arduino. Vamos ver como é que fica. Acabou de compilar. Agora ele acende o verde, o laranja. Vai piscar o laranja e piscou. E o vermelho. Bom, é isso aí. Lembrando que a função dele é só daqui para cá. Essa parte aqui é outra coisa que eu montei, não tem nada a ver. Ok, vou disponibilizar o código lá na descrição do vídeo. Quem quiser copiar, fica à vontade aí.